e um estudante universitário morreu depois que o carro que ele dirigia bateu de frente com um ônibus. O acidente foi ontem à tarde, na AMG 1010, foi em Três Corações. Segundo o Corpo de Bombeiros, a suspeita é que Edson Luiz de Souza, de 32 anos, tenha perdido o controle da direção e o carro invadiu a contramão. Na batida, ele foi arremessado para fora do veículo e morreu no local. Imagina só, hein? A pancada foi tão feia, provavelmente estava sem cinto de segurança, né? Olha como é que ficou o carro, foi jogado para fora. O motorista do ônibus e a cobradora tiveram ferimentos leves e foram levados para o Hospital São Sebastião em Três Corações. Os dois já tiveram alta. Edson cursava engenharia de produção na Faceca, em Varginha, e havia apresentado o trabalho de conclusão do curso TCC na terça-feira. Ele foi aprovado. Você imagina, o cara formou-se, né? Conseguiu terminar o curso na terça-feira. A formatura seria em fevereiro do ano que vem.